destroy our civilization and perhaps our species as well. Beleza, rapaziada? Temos de volta aqui, velho. Tô aqui na... na Eliane, aqui em Cocal do Sul, pra carregar. Oi, aí tava uma burocracia do cão ali, porque não tinha crachá. E aí, eles me deram isso aqui, ó. Um negocinho com meu nome aqui. Aí vamos ver o que vai dar. Tá aqui pra pesar. Vai ter que ir lá carregar, botar os pallets em cima. E depois lá tirar os pallets e vir aqui botar o resto. Que vai dar 22 mil quilos, acho. E daí aqui não sai com excesso. E daí tem que fazer isso. E ou mais tá calor. Calor, assim, te olha. Tá um calorão do cão, o ar-condicionado não tá dando conta de gelar. Tá muito quente. Tu é doido. Ó, é os cruz, pai. Mai com pinturas. Saria 68. Bambam. Ó o Bambam. Traseira alta, offset, vamos pesar. Tô mexendo no celular aqui, esqueci de pesar. Já dá o dia ainda. Tá quase, tô quase infartando, isso sim. Tu é louco, cara, mas tem gente pra carregar hoje. Por que que sexta-feira é o dia que mais gente carrega? Olha que top. Ai, eu tava tentando procurar isso aqui, ó, cara. Olha, ele fica o zoom normal. Ele dá o zoom. Ele dá um zoom negativo, ó. Ah, eu tava tentando procurar isso. Mas eu sou burro, caralho. Olha que da hora. Olha, que coisa mais linda. Ó, oh, cara, que show. Ó, ah. Emílio tá abandonado, ele tá de castigo. Ele maltratou muito no final de semana passada aí, que deu os perrengues e tudo e coisa arada. Ele tá de castigo, né? Salaca. Ai, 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 eu tô louco pra carregar, meu Deus, eu tô agoniado. Nossa senhora, velho. Eu tô com um berno na cara aqui, ó. E olha o meu crachá. É um crachá, né? Visitante. Visitante na Eliane. Caralho, grudou o carregador aqui. Só carregar e dali, né? Pra não levar ali. É, não deu tempo de carregar o carro. Não deu tempo aí. E daí eu tinha, que nem eu falei pra vocês, o negócio do excesso ali, eu tinha que tirar o excesso. Daí a Galato lá onde eu ia tirar a fecha 5 horas, cheguei lá era 10 para 5. Ele falou, não, eu tiro, só que pra colocar só segunda-feira. Daí lá onde eu ia terminar de carregar na Eliane, eles marcavam as placas só até 5 horas também. Daí não deu tempo de mais nada. Olha, só estresse, meu Deus. E agora temos indo pra casa. Vou deixar o caminhão ali em Araranguá no Fábio. Daí o Gardena vai vir buscar. E eu ir pra casa. Hein? Daí segunda-feira eu vou voltar ali pra carregar. Carregar e... daí eu vou me jogar pra terça-feira lá no Jacareí. Pra ver o que vai dar.
gostei desse modo aqui, ó, desse negócio. É o canal. Fica tudo redondão. Gordão. Fica aí. Diferente. Diferenciado. Ah, não almocei, tô morrendo da fome, cara. Morrendo, morrendo, morrendo. Que desgrama. Mas faz parte. Deus sabe o que faz. Mas que eu queria ter carregado, eu queria. Ai, ai, ai. Não dá nada, não. Bora pra casa, finalzinho de semana em casa, de boa. E tudo certo. Segunda-feira, nós voltemos com tudo daí. Olha, ó, quando o cara descobre que a semana do cara vai começar ruim, começa assim, ó. Eu deixei o caminhão aqui sexta-feira e fui pra casa, né? Deixei aqui no posto, pá. Deixei a chave no caixa do posto. Aí o Fábio me vem aqui e me pega a chave. E leva a chave embora. Agora eu tô aqui, Deus das 7 horas da manhã. Esperando a chave, já é 8 e pouca. Já podia estar lá terminando de carregar. E tô aqui. Agora vou chegar lá tarde de novo. Tem que tirar 3 pallets ainda. Pra ir carregar o resto. Olha. Aí já começa a semana ruim, mal. Tudo errado. É só Maria. É só derrota, cara. Meu Deus. Chega o final de ano, olha. Ninguém quer saber de mais nada. Yes, on. Bora carregar. Já era pra estar carregadinho, né? Ah. Tu é louco. Tu é doido, moço. Agora vai dar certo. Tempinho tá pra chuva. Eu queria passar lá no Max lá pra pegar minha capa do Interclima, que ó o barulhão. Não sei se vai dar de escutar no vídeo. Aí tá dando um barulhão de... que eu botei um saco em cima ali pra não molhar dentro do caminhão, senão molha tudo. Tá desgrama. Depois de ficar 2 horas esperando o patrão levar a chave, bora carregar. Beleza. Vamos dar, né? Beleza, rapaziada. Olha o barulhão. Não sei se dá pra escutar no vídeo, cara. Mas olha, né? Tá um barulhão do plástico que eu botei no Interclima ali, que meu Deus do céu, cara. Ai, ai, ai. Eu queria pedir desculpa aí a todos vocês por não ter botado vídeo essa semana e coisa nada. Eu acho que ficou uma semana, mais de uma semana sem colocar vídeo. E porque eu tava sem celular e até comprar um celular novo, até trocar de celular e tudo. Aí eu fiquei sem botar vídeo aí uma semana, né? Ah, já tava agoniado já sem vídeo, cara. Não posso passar reto da entrada aqui também. Senão já dá o ganho. Semana toda sem vídeo e nossa, já tava dando nos nervos. Daí eu consegui comprar o celular na quinta-feira, daí até arrumar tudo, chip, coisa arada. Consegui arrumar o chip ali no sábado, né? Ainda não peguei o mesmo número, tive que trocar de número. Olha, deu uma confusão que eu vou te dizer. Esse barulhão, olha. Eu já queria agradecer aí a todos aí pela compreensão, por ter... que não tem brabado, né? Por eu não ter botado mais vídeo. Queria agradecer também aí, porque ontem faltava 60 pessoas, acho. 60 inscritos ali pra dar os 100k. Eu vou fazer um videozinho ali agradecendo, pai, tudo certinho. Eu tô indo lá terminar de carregar. Carregar pra dar ali pro Jacareí.
agora vamos começar tudo de novo, né? Na ativa, pau e pau. Porque não podemos parar, né? Não podemos parar. Agora é só botar pra trabalhar. Já tava trabalhando, né? Só não tava fazendo os vídeos. Eu vou botar pra fazer vídeo agora. Ai, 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 meu Deus do céu. Bora lá pro Cocal do Sul lá. Terminar de carregar e já era. Tá gurizado? É nóis, tamo junto. Vou desligar aqui, senão me perco. Tchau.